Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje era para, pronto, já era para falar um vídeo de desabafo, que acho que já sabem que o canal pertencia à Network Votoon, que depois passou para a Zoom TV, e agora recebi um e-mail deles a dizer que, pronto, o contrato acabou e pronto, dão boa sorte e isso para continuar. E então eu decidi aceitar a proposta do YouTube, que deram-me logo essa proposta quando acabou o contrato lá com a Zoom TV e eu aceitei. E eles, pronto, aceitaram-me. Estava tudo bem. Ia começar porque também o Google, o YouTube tem parceria com o Google AdSense, então eu recebo 55% dos lucros, eles 45%. Enquanto a Network, ela faz na mesma o contrato com o Google. Só que ela vai-nos tirar aos nossos 55%. Nós ficamos a perder. As networks, ao fim e ao cabo, são uma ilusão. E o melhor é se fazer um contrato direto com o YouTube. É muito mais vantajoso para nós. E assim evita acontecer esta situação que agora, que pronto, eu vou agora dizer. É que quando eu aceitei então o contrato com o YouTube, o que é que me acontece? Os vídeos agora que eu meto já estão a ser rentabilizados pelo YouTube, mas os vídeos que anteriores foram reivindicados com direitos de autor da Zoom TV. A Zoom TV acha que tem direito sobre os meus vídeos anteriores, o que não tem, que ela não tem direito nenhum sobre a minha imagem, não tem nada, porque o contrato acabou. E agora mandei um e-mail a dizer que isto não pode ser possível. Que eles têm que retirar isso porque não lhes pertence e estou à espera para ver o que é que vai acontecer, mas a minha decisão vai ser apagar tudo porque eu não vou estar a dar dinheiro a esse tipo de gente que faz este tipo de coisas, porque acho que também foi uma falta de consideração não terem explicado o motivo ou acabar o contrato ou até oferecerem outro contrato, não. E agora acharem que ficam com as minhas coisas, não. E por isso eu queria pedir aí que dissessem se já passaram por uma situação dessas e também se posso contar com o vosso apoio, se voltar a meter aí vídeos para darem aí os likes, ajudarem a crescer de novo o canal. Vai continuar com o número de inscritos e tudo, só que os vídeos vão começar agora. E bom, é isto então. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.